os dois pra lá, leva pra lá. Põe na calçada ali, ó, um do lado do outro. Manobra, joga pro outro lado. Segura os dois aqui. Steve, traz rapidinho, põe aqui, deixa os dois de joelho, eu vou voltar lá junto com o outro colocar aqui no lá. Fala. Aonde? É o 207 verde. O chicote que eles estavam. Vamos nós dois lá, os dois ficam aqui. Tá dispensado aonde? Você viu onde deixou? Você viu onde deixou? Você viu onde tá? Você viu onde jogou? Tá. Tá bom. Se vem aqui que aqui dá pra atravessar. Vamos tentar forçar a porta pra abrir. A porta deve ficar com um furto tentado, né? Sem novidade, quebraram. Estourado. Contato pro proprietário. Aqui, ó, imã. Jogaram o imã. Tentaram furtar o carro de vocês? Tentaram furtar o carro de vocês, levar o carro. A molecada jogou um imã no vidro, estourou o vidro. Peraí, Sandro. Estourou o vidro e tentou levar o rádio, tentar levar alguma coisa que estava dentro do carro. Só que aí é o seguinte, nós passávamos aqui e vimos a hora que eles arrebentaram e prendemos os dois. Prendeu? Prendemos. Só que aí eu vou precisar de vocês agora pra gente ir pro distrito. Jogaram o imã pra tirar o rádio. Vou tentar pegar alguma coisa que tava dentro. Você quer dar uma olhada, ver se tem faltando alguma coisa dentro do carro? Cadê os dois? Já levaram? Já tá com a viatura em outro lugar. Fala, qual a dúvida? Tocou agora, não foi? Não, foi. Tocou a hora que eles arrebentaram.